Aqui é a Bia Purim e sejam bem-vindos à Crunchyroll TV, o melhor dos animes aqui na televisão brasileira. Estaremos todo sábado para encher vocês de conteúdo, de curiosidades e tudo sair do mundo dos animes. Oi pessoal, eu sou a Malu. Você também confere a nossa reprise todos os domingos às 11 da manhã. E todos os animes que a gente menciona aqui você assiste no nosso site em www.assistanacr.com. Cara, eu vou começar esse programa falando que eu quero quitar já daqui pra assistir o próximo episódio, porque eu tô morrendo internamente. Mano, foi muito brutal. São 6 minutinhos, você consegue. Ai, pelo amor de Deus, cara, foi muito brutal. Eu tô muito nervosa. Bem, seguinte, hoje vamos falar curiosidades, falar um pouquinho do universo do ReZero e como está o andamento desse anime, entendeu? O meu PMD, como seria o Subaru dando seus apelidos pra Emília, esse é público maravilhoso do meu Brasil. Nossa, eu olhei e fiquei um tempão tentando entender o que que era. É isso aqui, é igual, tudo. Eu me senti em reserva, porque eu não entendi nada do que você estava falando. Você é Emília? Sim. Olá, olá. Bem, exatamente. E é muito legal isso, de ninguém entender exatamente o que o Subaru fala, por ele ser do nosso universo. E essas terminologias otaku que ele usa com todo mundo, né? Bom, e outra coisa engraçada dessa terminologia é que pra nós aqui do Brasil é uma coisa totalmente bizarra, tipo a Aringa que você apresentou no primeiro episódio que a gente falou de ReZero, mas que no Japão, na verdade, não é tão diferente da palavra Ringo, que é maçã. Então pra eles o vocabulário de ReZero não é tão diferente, pra nós é uma coisa totalmente nova. Algumas outras coisas que a gente consegue pegar, tipo salto, que é salt, que é sal em inglês, então você tem que já ter aquele poliglota pra entender o que tá rolando em ReZero. Três línguas pra frente. Pepper, é pepa? Que é pimenta, e também tem as tatatas da Arem, que é uma gracinha quando ela fala errado. Arem não, desculpa, da Arem. Da Arem mesmo. E ela fala tatatas. Ai, cara, isso é muito fofo. Eu acho muito bonitinho. Eu também. Aliás, as duas tiveram um impacto muito legal, ainda mais agora que a gente tá no momento que o Subaru tá na mansão mesmo da Emília, né? Agora vamos falar nossas primeiras impressões sobre os quatro personagens novos que apareceram, né? Que foi o Roswell, a Beatrice, o Irem. Mano, Roswell. Começar já logo pelo mais histriônico. É que ele é muito excêntrico, eu achei ele meio médico, eu esperava mais, sabe? Ele é todo, né, maquiado, e aí ele não tem uma personalidade tão marcante quanto a da própria Beatriz, que tecnicamente é bem secundária. Eu gostei muito mais dela do que dele. Também. E pra você? Nossa, cara, eu... Exatamente isso, mano. Você matou o coelho numa paulada só, que é bem isso aí mesmo, cara. Tipo, ele merecia uma profundidade, ele merecia um destaque maior. Os dois merecia mais. É, eu senti, ele tem uma vibe meio Hunter x Hunter, com as maquiagens coloridas lá e... Eu pensei também no Tsukiyama, de Tokugou. É bem isso, essa coisa do histriônico, só que o Tsukiyama tem uma plot, tem uma história desenvolvida ali, super boa, ele tem uma personalidade forte. Já o Rose vai ter... É que assim, é cedo pra falar, mas em primeiras impressões eu achei que ele não engatou, sabe? É. Beatrice. Eu achei que eu ia odiar ela, porque ela é muito crica. Ela é muito teimosa, ela é muito arrogante, mas no final das contas eu gostei muito. Tem aquela parte que o Subaru fala pra ela sorrir mais, e ela, tipo, o único sorriso que eu posso te dar é um sorriso sarcástico. Eu achei isso genial. Cara, ela é uma tsundere. Ela é uma tsundere. Com certeza. Exatamente. Cara, se eu tivesse no lugar de Subaru, eu ia enquadrar essa Loli e chegar e falar: menina, o que que aconteceu? Você é a única que se lembra. Eu ia fazer alguma coisa pra tentar fazer ela falar, cara. Ah, é difícil. É porque, na realidade, voltando àquele gancho que a gente fez dos jogos, é como se ela fosse o guia que tem, por exemplo, em Zelda, que tem a luzinha falando: ei, listen! Ela que fica puxando o ReZero pras informações. Então, o mundo de Lunica funciona assim, é isso, isso, isso que tá acontecendo. Ah, você quer um veneno? Então é isso aqui. E ela tá sempre com alguma informação. Então, eu acho que ele não pode pressionar tanto ela, assim, até pela personalidade dela, senão ela ia se acuar. Mas ela tá ali dando as informações. Cabe o Subaru, que é um pouco burro, juntar o que tá acontecendo. Eu vou defender isso até o final desse anime, que o Subaru é burro. E esse é o bom. É bom por ele ser burro. Sim. Eu gosto dele protagonista por ele ser burro, cara. É muito cativante isso. Agora, Reira. O Tapei segurou nossas mãozinhas e falou: ó, Gabriela, tá vendo isso aqui, ó? Uma waifu. Toma, toma aqui um material. Uma não, né? Ele joga duas waifus. Duas, exatamente. E o combo, cara. E tem a Emilia também. Nossa, sim. Que você tem... Só aumenta o leque de opções de waifus. Só aumenta. Tem pra todos os gostos. Outra coisa que eu gostei muito delas é como elas conversam, que elas cochicham muito entre elas e fica tipo: Remo, Remo, Nitya, Nitya. Eu achei muito bonitinho. Nossa, é muito fofo isso. Aliás, falam, né, que gêmeos sempre tem uma linguagem própria de gêmeos, de assim, completar as frases um do outro, né? É. Acho isso muito engraçado. Gosto muito também disso. Às vezes eu penso que eu queria ter uma irmã gêmea. Aí eu com certeza faria cosplay de Remo e de Irã com ela. Nossa, eu também. Imagina.
ficar no lugar do seu lugar nas provas, entendeu? Mudar a identidade. Ah, não, você já tá indo assim. pro caminho da ilegalidade, tá indo um caminho muito Subaru. Não dá pra não pensar na ilegalidade, cara. Mano, também a profundidade dos personagens deve dar pra ver nas outras obras também, né? Ah, com certeza. É, como você falou, a Light Novel é gigantesca, então tem muito material. E aqui no Brasil ela já foi publicada pela New Pop, então quem quiser acompanhar mesmo pode comprar. Também tem o mangá pela Panini, então tem muitas fontes de conhecimento sobre ReZero que você pode... Se você não se aguenta de curiosidade e quer descobrir tudo, você pode conhecer lá. Então tem muito conteúdo aí, mas pelo amor de Deus, chegou o momento. Chegou o grande momento da gente assistir. Viu? Ah, passa rapidinho. É mesmo. Ainda bem falando com você também. Passa rápido. Mas é isso, então. A gente vai ficando por aqui com os animes. E não esqueça de assistir nossa reprise amanhã, às 11 da manhã, ou no nosso YouTube e redes sociais. Isso. Nossa, vamos lá, vamos lá.